Pescadores da Barra da Lagoa estão encurralados. Eles reclamam do assoreamento do canal. Tem dias que eles nem conseguem sair para pescar. Os bancos de areia que se formaram já trazem bastante prejuízos para o setor. Bom, ultimamente, a navegação só acontece porque os pescadores contam com um recurso bem antigo. Navegar no canal da Barra da Lagoa só com a tábua da maré na mão. Só para saber o tamanho do problema que vai estar no local. Às vezes a maré está positiva, às vezes negativa, só que tem dias que está impossível a navegação ali. É a altura da água do mar que dita o horário em que os pescadores saem ou entram no canal. Se a maré estiver baixa, eles vão encalhar. Tem dia que nós ficamos aqui amarrados e os amigos às vezes estão aí fora me dando notícia de peixe e a gente não tem como sair porque o canal está raso. Tão raso que o Davi consegue até nadar sem se preocupar. Nesse ponto, dá até para caminhar no banco de areia. Essa ponte demorou 5 anos para sair do papel. Ela foi refeita justamente para que se tivesse mais altura e as grandes embarcações conseguissem passar por aqui. Aquele problema ali foi resolvido. Agora, esse aqui, ainda falta um pouquinho, porque olha, a gente está numa pequena embarcação, a gente está no meio do canal e olha onde é que a água pega aqui. Um pouquinho acima do tornozelo. Essa cena tem sido comum na Barra da Lagoa. Na terça-feira, uma lancha encalhou, só saiu do lugar rebocada por outro barco. E aí, quem depende da pesca, já sente no bolso. A gente já teve muito prejuízo de 6 mil, 7 mil reais de hélice, entortar a hélice, sem contar a pescaria que tu perdeu e às vezes tu tem que puxar o barco. Então é prejuízo muito grande. Para os pescadores, a solução é fazer o desassoreamento do canal da Barra. O que a gente está pleiteando agora é que o poder público comece a realizar um estudo, um trabalho, para viabilizar a navegação nesse trecho com segurança, que comporte todo tipo de embarcação, seja de passeio, seja de pesca, seja escuna de transporte, seja do transporte náutico local. É que a gente precisa de um canal que ofereça segurança para a navegação. Mesmo assim, os moradores dizem que o desassoreamento tem que ser planejado e bem estudado. Todo mundo luta pelo desenvolvimento econômico da região. A gente precisa sentar e formar um grupo de estudos com as universidades, com o poder público, com a comunidade, para fazer as coisas direitinho e as coisas funcionarem. Nós procuramos a Prefeitura de Florianópolis para comentar o assunto. O município diz que, por enquanto, não recebeu nenhum pedido formal para fazer o desassoreamento do canal da Barra da Lagoa. A Prefeitura diz que, mesmo assim, deve dar início a estudos prévios sobre a situação ali do local.